passadinha, o link vai estar aqui embaixo. E lá vamos postar fotos, os vídeos que estão aqui no YouTube e um pouquinho sobre o nosso dia a dia. Lá vocês poderão dar sugestões pra gente do que vocês querem ver aqui no canal. Então corre lá, se inscreve pra você não perder nada. E no vídeo de hoje a gente vai fazer uma fogueira em casa sem estragar seu piso. Festa Junina tá chegando, viu? Então bora! E os materiais para a fogueira são tijolo ou bloco. E o tijolo ele vai proteger o piso de manchar ou de queimar. Madeira seca, porque a morada vai fazer muita fumaça. A gente separou por tamanho e também é ruim de pegar fogo. E a gente vai usar os galhos secos, porque ele vai começar o fogo. Então agora a gente vai começar a montar. Ela vai ser por 3x3. A gente vai já começar a montar. Então, cortamos o vídeo para não ficar uma coisa muito longa. E montamos assim, ó. Fizemos a primeira camada com vocês. E depois pegamos e fizemos outra camada, só que só por volta, não colocamos dentro. Então, o segundo passo é pegar as madeiras, colocar. E, gente, lembrando, pra que essa paredinha? Pra não sair nenhuma cinza. Exatamente. É melhor vocês separarem por tamanho as madeiras. No caso, as maiores, as médias e as pequenas. Que primeiro vocês vão colocar as maiores. Que no caso é um jogo da velha, né? Vocês têm que fazer mais ou menos assim. Vocês vão colocar assim, ó. As primeiras madeiras deitadas assim. E depois elas assim. Na horizontal. Como se fosse o jogo da velha. Vocês vão fazer mais ou menos um X, só que com uma no meio. E depois que vocês colocarem, a gente vai colocar o galho seco dentro das madeiras. Que vai começar o fogo. E a gente vai ver o fogo, mas para ficar melhor, a gente vai ver isso à noite. É assim que fica, mais ou menos. Então, gente, voltamos e já está à noite. A gente disse que ia colocar fogo à noite para parecer melhor, né? Então, vocês vão precisar de
álcool, e aqueles galhos secos e um pouquinho de papel. E para vocês colocarem fogo, vocês vão precisar da supervisão de adulto e óbvio que vai ter que ser um adulto que vai colocar, porque fogo é perigoso. Criança não se mexe. Então, Vamos chamou o nosso pai para ele colocar pra gente. Vamos ver nossa fogueira em ação. Olha aí. Gente, já começou a pegar fogo aqui em cima e ali embaixo. Vamos ver. É quentinho. Gente, tá pegando já ali. Então, gente, Esse foi a ideia para você fazer na sua festa junina. Na sua festa junina. Então já deixa o seu like,